Olá, tudo bem? Eu sou o professor Diego Andrade, o Diegueira, professor de matemática aqui do curso da Zambujo. Nesse vídeo a gente vai fazer a correção da prova da AFA, prova de matemática, aplicada no ano de 2018 para ingresso em 2019. Certo, pessoal? Quem está assistindo pela primeira vez ou quem não é inscrito ainda, se inscreve aqui no nosso canal para estar sempre em dia acompanhando aí nossos vídeos, estudando para as provas militares. Certo? Então, vamos fazer aqui a conversa sobre possíveis resoluções, né? Uma resolução que eu vou sugerir para ti para estas questões aqui dessa prova. Bom, questão número 17, começamos com essa, né, na ordem da prova, é a primeira questão de matemática. Na reta dos números reais abaixo estão representados os números m, n e p. Bom, e aí a gente pode ver aí um possível valor para eles, né? Por exemplo, o m e o n com certeza são negativos e o p está entre 1 e 2, né? Então ali a gente vê, também dá para mais ou menos inferir que o m e o n são, o m e o p são simétricos em relação ao zero. Daria para dizer que o m é aproximadamente 1,2 negativo e o p é 1,2 positivo. Mas aí também é muito arriscado o que eu estou fazendo, tá? Só estou aqui supondo uma possível situação. Bom, vamos agora analisar o que é para fazer. Analise as proposições a seguir e classifique-as em verdadeira ou falsa. Bom, então a gente tem raiz de m menos n sobre p não é um número real. A gente tem que ver se ela é verdadeira ou falsa. Muito bem. Galera, quando a gente pega o m e o n, percebe que o m em módulo ele é maior do que o n, certo? Então eu tenho um número negativo, subtraindo outro número negativo, né? Acaba transformando o n em positivo nessa subtração aqui. Só que em módulo, esse aqui ganha. Então quer dizer que o que sobrevive pra gente é um número negativo. No entanto, aqui embaixo, o p é positivo. Eu tenho negativo em cima, eu tenho positivo em cima, eu estou com uma raiz de um negativo. Realmente não é um número real. É verdadeira essa afirmação, tá bom? Segunda afirmação, p mais n pode ser um número inteiro. Será que pode? Pode. Como eu estava comentando contigo, o p e o n podem ser simétricos, né? Eles podem ser opostos. E aí a soma pode dar zero e aí zero é um número inteiro. Então sim. Tá? É possível. E P sobre N é necessariamente racional. Aqui está errado. Por quê? Porque P e N são números que estão aí na reta real, portanto, eles podem ser não racionais. Se algum deles, pelo menos, for não racional, o que é bem possível que aconteça, bom, essa fração não vai ser um número racional. Então, é falsa essa afirmação. Ficamos com letra A, V, V, F. Certo, galera? Questão 17 resolvida aí para ti. Muito bem, questão número 18. Constrói-se um monumento em formato de pirâmide utilizando-se blocos cúbicos. Aí tem um pequeno desenho ali, tá? Para a formação piramidal, os blocos são dispostos em uma sequência de camadas, sendo que na última camada, no topo da pirâmide, então o topo é a última que eles estão falando, né? Vai ter um único bloco, como mostra a figura. Aí, na verdade, galera, a figura ela tá aqui, tá? Então essa questão aqui, eu para ficar melhor no slide, eu fiz assim e depois vim para cá, tá bom? A ordem é aqui, ó. Primeiro isso e depois isso. Já fazemos isso. Vamos olhar para o desenho. Então aqui nós temos o topo, que é a chamada última camada, tá? Aí aqui a penúltima camada, a antepenúltima, nós estamos vindo de cima para baixo na pirâmide, tá? E, bom, a gente tem então a vista de cima, né? Dessas camadas aí, certo? E aí, galera, a gente tá, então, vamos ler aqui o final, né? Na disposição total foram utilizados 378 blocos. Então aqui eu tenho a soma de todos os blocos de todas as camadas. Havendo a necessidade de acrescentar uma nova camada de blocos abaixo da pirâmide e obedecendo a sequência que já foi estabelecida, que a gente vai analisar, serão gastos X blocos nesta camada, nessa nova camada. E aí nós queremos saber qual é a quantidade total de divisores desse número X, que a gente vai ter que identificar ele primeiro. Vamos entender a lógica. Aqui nós temos um bloco, aqui nós temos cinco blocos, e aqui nós temos nove blocos. Bom, aparentemente a gente está somando quatro a cada nova camada. Vamos ver se essa lógica prevalece mais uma vez ainda. Então aqui a gente tem, né, quatro... 5, 6, 7, 8, 9 e com mais 4, 13. A lógica está prevalecendo aqui. Quer dizer que a cada nova camada são 4 blocos a mais. Bom,
Agora vamos então utilizar a informação de que aqui eram 378 blocos e isso então é uma soma, né, de várias camadas. Só que nós não sabemos quantas camadas são. Então vamos lá. Nós temos uma PA. Nós sabemos que o primeiro termo é 1. Nós sabemos que a razão é 4. Nós não sabemos quem é o último termo. Nós sabemos que a soma dos termos está dando 378, sem falar na nova camada que vai vir depois. Bom, eu posso dizer que o meu último termo ele é o primeiro mais n menos 1 vezes a razão. Então eu posso dizer que o meu último termo é 1 mais 4n menos 4 e posso dar uma simplificada para 4n menos 3. Show! Além disso, pela fórmula da soma, eu sei que a soma ela é primeiro termo, na PA, né, mais o último vezes a quantidade sobre 2. Então eu sei que a soma é 378, eu sei que o primeiro termo é 1 e o último termo eu consegui escrever ele como 4n menos 3. Tudo isso vezes n dividido por 2. Então eu posso passar esses dois para lá multiplicando, eu vou acabar chegando em 740, 756, é isso? 37 mais 37, 74. E 740, então. E mais 16, 756, certo? E aqui eu tenho n que multiplica 4n menos 2, certo? É, não precisava ter feito isso, né? Viajei aqui. Era melhor ter deixado 378 e ter simplificado aqui, ó, por 2. Fica 2n menos 1, bem melhor. Tá, deixa eu puxar uma nova tela. Nós estamos com a seguinte igualdade. N multiplica 2n menos 1 e resulta em 378, tá bom? Então, vamos distribuir. Eu tenho 2n ao quadrado menos n menos 378 igual a zero. Equação quadrática sobre n, lembrando que n tem que ser um número natural, né? Porque é um número de etapas da PA, um número de camadas, não pode ser negativo. Não pode ser quebrado, não pode ser zero. Então tá, vamos fazer aqui uma báscara. Eu tenho menos b mais ou menos raiz de b ao quadrado, menos 4 vezes a vezes c, vai acabar dando 8 vezes 378, que horror! E aqui dividido por 4. Bom, se a gente trabalhar desse modo, eu tenho 8 vezes 378 dá 64 sobre o 6, 56 com mais 6, 62 e 24 com mais 6, 30. 3024 mais 1, 3025, agora temos que achar a raiz quadrada de 3025. Essa raiz aqui, deixa eu pensar uma coisa, deve ser 55, será que não? Não, 55 não, deve ser 35. Porque 25, não, tô viajando, pera aí. É 50 vezes 50, deve ser 55, deixa eu tentar com 55. 55 vezes 55, vai dar 25, sobe o 2, dá 25, 27. Depois dá o mesmo resultado, né? É a mesma conta. E aí, então, eu tenho 5, aqui dá 12, vai 1, aqui dá 10, vai 1, fechou. Essa raiz deu 55. Então, aqui eu tenho 1 mais ou menos 55 sobre 4. A possibilidade positiva é a única que eu vou examinar. 56 dividido por 4 está dando 14. O número de camadas é 14. Se o número de camadas é 14, eu preciso agora lembrar que o meu AN ele era 4N menos 13. E ele representa a última da sequência da PA, que na verdade é a camada mais inferior, né? Então, essa camada mais inferior é a 14ª camada. 4 vezes N dá 56, com menos 3, 53. Pois bem, a próxima camada, que vai ter X blocos, tem 4 a mais do que a camada anterior, como é a sequência, então ela vai ter 57. Agora temos que achar o número de divisores desse cara. Para isso a gente faz a decomposição em fatores primos. E então, pega os expoentes, soma 1 e multiplica.
2 vezes 2, 4. O número de divisores, se não errei as contas, é 4. Vamos ver as alternativas? Tá ali, letra C, resposta dessa questão aí da AFA. Certo, galera? Vamos então para a questão 19. 10 vagas de estacionamento serão ocupadas por 6 carros, sendo que são 3 pretos, 2 vermelhos e 1 branco. Considerando que uma maneira disso ocorrer se distingue de outra somente pela cor dos carros, o total de possibilidades de os 6 carros ocuparem as 10 vagas é igual a... então tá, então são 10 vagas e ainda temos que posicionar os carros lá dentro, né? Muito bem. Agora, nós vamos fazer da seguinte forma. Primeiro a gente vai escolher as vagas, e para isso não importa a ordem, só importa quais vagas. E aí para escolher as vagas, né, vamos primeiro então escolher 6 vagas dentre 10. Essa escolha é o binomial 10-6, que é igual ao binomial 10-4, ou para quem não usa essa simbologia, é combinação 10-6, que é igual a combinação 10,4, ou ainda quem usa essa daqui, né? 10-6-6, que é igual a 10-4-4, tanto faz, tá? Vamos escolher então as 6 vagas, tá? E faz o cálculo, vai dar o número de escolhas. Agora, feita a escolha, ou para cada escolha, eu tenho que agora organizar os carros ali dentro. Aí é uma permutação com repetição, já que eu só estou interessado nas cores, né? Então, o nosso cálculo passa a ser o seguinte. Combinação 10,4, para ficar mais simples, vezes permutação, né? Poderíamos ter colocado o símbolo. Permutação de 6 elementos com uma repetição de 3 e uma repetição de 2. Bom, o cálculo se desenvolve assim, então. 10 fatorial, né? 10, vou fazer só aqui a simplificação. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1 é a forma simplificada. E aqui em cima, fatorial de 6. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aqui o fatorial do 3 e o fatorial do 2. Então vamos lá. Esses 1s nem precisava ter colocado. Aqui o 3 vezes 2 pode simplificar. O 6 com o 2. Aqui o 4 e o 2 com o 8. O 9 com o 3. Essa daqui está dando 210. E essa daqui está dando 60. 21 vezes 60... 21 vezes 6, né? 21 vezes 6 vai dar 126. Mas como tem dois zeros que eu ignorei, eu estou chegando em 12.600 como total de possibilidades. E 12.600 está ali na letra A. Então esse vai ser o gabarito da questão 19, certo? Escolhemos as vagas e para cada escolha temos também que fazer uma segunda escolha, né? Por isso multiplicação, né? Sucessão de eventos. E essa segunda escolha é apenas a permutação de onde vão os carros. O exercício avisou que não importava qual era o carro, só importava a cor. Então vamos para a questão número 20. Questão de conjuntos, aparentemente. Durante o desfile de carnaval das escolas de samba do Rio de Janeiro em 2017, uma empresa especializada em pesquisa de opinião entrevistou 140 foliões sobre qual agremiação receberia o prêmio de melhor do ano, que é concedido apenas a uma escola de samba. Então são 140 pessoas entrevistadas, tá? Esse é o total. Agrupados os resultados, temos aquela tabela ali, clássica tabela de problemas de conjuntos, né? Aquela tabela perigosa que a gente tem que observar com calma. A respeito dos dados colhidos, analise as proposições a seguir e classifique-as em verdadeira ou falsa. Vamos fazer aquele clássico diagrama e vamos ver se a gente consegue dominar melhor as informações desse exercício antes de sair decidindo qualquer coisa. Então, a gente tem que 5 pessoas, né, acabaram por... O que elas estão fazendo lá? Elas estão, né, respondendo sobre qual a agremiação que elas escolheriam, né? B e C, 40, então tira 5. Foi. A e C, 25, então vou botar só mais 20. A e B, 20, vou botar só mais 15. E os individuais, né? C, 70. Mas já tem dentro do C 40 mais 20, só falta 10.
B é 73, mas já tem dentro do B 40, 55. Então está faltando 18. E finalmente, 77 na A, mas já tem 40, está faltando 37. Certo. Vamos fazer uma soma total para ver se tem alguém aqui que não tem preferência por nenhuma, né? Então o A deu 77. 77 mais 18, 87, 95. 95 mais 35, 130. Com mais 10, 140. Então não tem ninguém que não escolheu nenhuma das três, tá? Beleza. Agora vamos então decidir aqui. Primeira informação para a gente decidir. Vamos lá. Se A for a agremiação vencedora em 2017 e se um dos foliões que opinaram foi escolhido ao acaso, olha aí, era a probabilidade a questão, na verdade, né? A probabilidade com o conjunto. Então, se A for a agremiação vencedora e se um dos foliões que opinaram for escolhido ao acaso, então a probabilidade de que ele não tenha votado na agremiação que venceu é igual a 45%. Vamos ver se isso é verdade? Bom, quantos não votaram na A, né? É o total menos os que votaram, né? Então é 140 menos 77. Isso tá dando quanto? Tá dando 23 com mais 40, 63. Sobre 140. Simplifica por 7 e nós estamos chegando em 9 sobre 20. E 9 sobre 20 é 4,5, que é igual a 45%. Então eu concordo com essa afirmação e vou julgar ela como verdadeira. Vamos ver a segunda afirmação. Escolhido ao acaso um folião, a probabilidade de que ele tenha indicado exatamente duas agremiações. Quem é que indicou exatamente duas? Esses, esses e esses. Somando esses foliões, esses entrevistados, nós temos aqui 50 mais 20, 70. E 70 é a metade do total, então é 50% essa probabilidade sim, tá certo? Já estamos com um VV, né? Só pode ser a letra A. Vamos ver se está tudo fechando, vamos ver se vai dar falsa a última. Se a agremiação B for a campeã em 2017, a probabilidade de que o folião entrevistado tenha indicado apenas esta como campeã. Então, ó, é diferente um pouquinho da primeira, né? Ó, é apenas esta, né? Então, eu quero ver se eu estou sorteando apenas alguém dentre esses 18 aqui, ó. Tá? Vamos ver se vai dar 10%? Não vai dar, né, galera? Porque a probabilidade aqui, ela fica 18 sobre 140. Se ficasse 14 sobre 140, seria 10%. Mas aqui está dando mais que 10%. Bom, e falou que é menor, né? Na verdade, está dando maior. Está dando mais do que 10%. Então, assim, a gente conseguiu confirmar aí que era a letra A, porque a última deu falsa. Fechamos aqui, então, a questão número 20. Certo, vamos mais uma. Questão, então, de desenvolvimento de trinômio, né? Teorema multinomial. Vamos dar uma olhadinha aqui? Bom, é o menor dos possíveis coeficientes do termo em x8 no desenvolvimento, tá? Então, a gente precisa entender que para que nascer o termo x8, né, com um certo coeficiente atrás dele, né, e ele vai nascer algumas vezes aí no desenvolvimento, depois, claro, que a gente vai poder somar os termos semelhantes e vai ter apenas um. Mas o que a gente precisa considerar é o seguinte, o coeficiente que é gerado, né, ele vai ser gerado utilizando a seguinte estratégia. Eu vou ter um certo expoente que vai aparecer aqui. Eu vou ter um certo expoente que vai pegar esse carinha, que eu vou chamar de beta. E eu vou ter um certo expoente que vai pegar esse carinha, que eu vou chamar de gama. Só que pelo desenvolvimento do binômio de Newton, a soma desses três que eu chamei, alfa, beta e gama, sempre tem que me levar para o expoente geral ali do trinômio, né, do multinômio. Então eu preciso garantir isso aqui, tá? Alfa mais beta mais gama tem que dar 10. Teorema multinomial, né, ou polinômio de Leibniz, é o assunto aqui, um assunto que a AFA costuma trabalhar de tempos em tempos e um assunto não muito comum aí, não costuma ser tratado aí no ensino médio na maioria das escolas, então tem que se estudar aí por fora, né? Bom,
Agora eu preciso pensar que eu quero chegar a x8. Então deixa eu desenvolver um pouquinho essa expressão inicial que eu montei, que me leva à lógica de construção de qualquer termo, né? Então, claro que eu estou ainda ignorando aqui, né, o coeficiente que aparece lá na frente, né? Eu já vou chamar ele para debater contigo. Mas aí a gente tem o seguinte, o termo que vai carregar x na 8, ele na verdade vai ficar assim, né? Deixa eu puxar aqui, ó. Vai ficar o 2 na alfa, mas aí vai ficar x elevado na 2 beta, né? Porque eu vou acabar multiplicando os expoentes. E aqui eu vou ter um 3 elevado na gama e um x elevado na 3 gama, tá? Só que eu quero que isso aqui se transforme em k vezes x na 8. Então quer dizer que vai ter um número aqui atrás, que não é ainda o coeficiente multinomial, ainda não é. Ele é parte aqui da parcela. E vai ter o x na 8. E aí, bom, quem que vai ser esse k? Esse k é formado por esses dois. Então, 2 elevado na alfa vezes 3 elevado na gama. Não sei quem é alfa e quem é gama, mas eles vão me levar a essa parte numérica aqui, tá? E eu tenho... eu tenho o x na 8, e o x na 8 ele vai nascer como? Ele só pode nascer da multiplicação desses dois aqui, né? Então, 2 beta mais 3 gama vão me levar até o x na 8. Melhorando um pouquinho, eu concluo então que 2 beta mais 3 gama tem que dar 8 e alfa mais beta mais gama tem que dar 10. Vamos trabalhar nas possibilidades para esse sistema. Lembrando que, apesar de a gente ter infinitas soluções, a gente só quer soluções naturais, né? Então a gente considera o zero aqui, é uma possibilidade, mas a gente não considera negativos, nem considera números quebrados. E aí não são tantas possibilidades assim não, tá? Aqui, deixa eu ver uma coisa. A gente tem... isso. A gente precisa que dê 8 aqui, né? Então, nós podemos ter... vamos pegar uma terna ordenada genérica, alfa, beta, gama, e vamos trabalhar com ela, né? Olhando pela primeira equação, que eu tenho menos possibilidades, o meu beta não pode ser zero, porque senão eu não consigo um gama inteiro que me faz chegar em 8. Se o meu beta for 1, o meu gama também tem que ser. E aí, olhando para a segunda equação, o meu alfa tem que ser 8 para fechar 10. Ou ainda, uma outra terna, voltando na primeira, é o beta ser 4 e o gama ser 0. Né? Porque daí também dá certo. Aí eu tenho 4 vezes 2, 8. E aí esse aqui tem que ser 6. Tá, então essas são as duas possibilidades. Agora deixa eu só retomar contigo aqui a ideia do teorema multinomial. Né? No teorema multinomial, o que acontece? A gente tem que cada coeficiente gerado pela expansão é dado. Deixa eu botar aqui uma coisa genérica aqui, né? A gente tem x mais y mais z como uma expressão genérica, tá? Elevada na n. Cada termo ele vai ser dado pelo coeficiente n fatorial sobre um certo alfa vezes um certo beta vezes um certo gama. E aí depois ainda vou ter x elevado na alfa, y elevado na beta, z elevado na gama. Lembrando que alfa mais beta mais gama tem que dar n, tá bom? Então é isso que vai acontecer aqui. Agora eu vou aplicar isso às nossas descobertas. Nós queremos achar o menor coeficiente, certo? Então vamos lá. Nós temos duas possibilidades. Uma possibilidade é 8, 1, 1. E a outra possibilidade é... 6, 4 e 0. Vamos testar a primeira possibilidade, vamos ver qual vai dar o coeficiente menor. Com 8, 1, 1, eu tenho 10 fatorial dividido por 8 fatorial, vezes 1, vezes 1, não precisa escrever, né? E os nossos termos, eles eram... a nossa expressão, né, ela acabou ficando... deixa eu voltar na tela anterior. A nossa expressão, ela acabou ficando... cadê ela? O nosso K, né, que vai acompanhar o X, ele está aqui, ó. Ele é 2 na alfa vezes 3 na gama. Tá, beleza. Então ele também vai compor lá o x na 8. Ele também vai estar aqui. 2 na alfa, então vai dar 2 na 8, vezes 3 na gama, vai dar 3 na 1.
Tá? Então aqui eu tenho 10 fatorial sobre 8 fatorial vai dar 90. 2 na 8 vai dar 256 vezes 3, né? Que é o coeficiente. O x na 8 eu não vou mais olhar para ele. Então aqui eu tenho 3 vezes 256, isso está dando 768. Vezes 90, galera. 9 vezes isso, 63 mil. Olha, eu acho que nem tem nas alternativas. Não, não tem. Eu nem vou continuar, tá? Não é essa possibilidade, ficou muito grande, tá? Isso aqui ficou maior do que 60 mil. Beleza, então. Então, descartada essa possibilidade, vamos agora, né, enxergar essa daqui funcionando, tá? Então, mais uma vez, aplicando essa regra genérica, a gente vai dizer, então, que coeficiente que nós vamos encontrar será 10 dividido por 6 fatorial vezes 4 fatorial vezes 0 fatorial, que é 1, né? E agora o 2 na alfa vezes o 3 na gama, né? Só que agora o nosso alfa é 6 e o nosso gama é 4. E é claro, vezes o x elevado na 8, que a gente sabe que está lá. A gente já garantiu isso. Bom, 10 fatorial, eu vou abrir ele até o 6 para cortar com o 6 lá de baixo, então eu vou até o 7 e paro, aí eu vou cancelar com aquele lá de baixo. O 4 fatorial eu vou abrir e vou cancelar com as partes de cima. O 2 na 6 acaba dando 64 e o 3 na 4, 81, certo? E aí agora eu vou então simplificar, deixa eu ver aqui, o 4 e o 2 com 8 e o 9 com o 3, eu acabo chegando aqui em, olha aí, viajei, né, mas dá 3, que vezes 7 dá 21, 210, tá aqui. E aí, aqui, deixa eu ver, eu tô me enganando aqui, porque na verdade é o gama, e o gama, ele é na verdade 0, então aqui dá 1. E aí fica 64. 64 vezes 210, isso aqui está dando quanto? Deixa eu fazer o cálculo. 64 vezes 21 está dando aqui, e aqui dá 8 e 12, aqui dá 14, e não esquece do zero, né? 13.440, claro, esse é um coeficiente muito menor. E é o que nos sobrou, então tem que ser essa resposta. Está ali na letra C, o coeficiente, né, aqui pelo teorema multinomial, interpretando o trinômio aí, né, nessa matéria um pouco menos tradicional. Tá bom, galera? Então aqui fizemos a resolução da questão 21. Vamos para a próxima questão, questão número 22. Muito bem, então, questão número 22. Deixa eu ver se eu já estou aqui com a caneta selecionada para a gente continuar. Muito bem. Sejam A e B números positivos, tais que o determinante da matriz, e aí tem uma matriz ali, né, 4 por 4, esse determinante a gente sabe que ele vai dar 24, e dessa forma queremos o determinante da matriz que está aqui, né? Nossa resposta não depende de A ou B, pelo que a gente pode ver nas alternativas, né? A resposta desse determinante aqui. E a gente, claro que a gente pode encaminhar o cálculo, né? Aqui nós temos raiz de AB, e aqui nós temos raiz de 6, que vai acabar ficando negativa, né? Então, digamos que a nossa resposta ela é raiz de AB menos raiz de 6, certo? Então tá, então, né, ou vai ter um cancelamento e talvez dê zero, ou vai dar uma raiz de 6, eu apostaria em A ou D. Mas vamos, né, fazer um caminho mais seguro. E aí vamos tentar descobrir alguma coisa sobre A e B, né? A gente tem então essa informação. Determinante de matriz 4x4, sempre trabalhoso, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar uma linha ou coluna que esteja cheia de zeros, né? Então a gente pode pegar, de repente, aquela última linha lá de baixo ou a terceira coluna, tanto faz. Eu vou lá para a última linha, tá? Então nós vamos usar aqui o método de Laplace para a gente poder calcular o determinante, né? Quer dizer, utilizar o cálculo do determinante, porque o resultado a gente sabe que é 24, e tentar conseguir alguma coisa sobre A e B, tá? Então vamos tentar montar aqui. Lembrando, então, quando temos zeros, os zeros não vão influenciar no cálculo, mas o 1 vai entrar. O que esse 1 faz? A gente elimina a linha e a coluna dele, né? Fica o número 1 vai multiplicar menos 1 elevado na i mais j dele, né? Ele está com i e j valendo 4, então vai acabar ficando na 8.
e vezes o determinante 3x3, que nasce quando eu elimino a linha e a coluna dele. Então, sobram os elementos, falando linha por linha, 100, 2A0 e terceira linha, 1, menos 1 e B, entendeu? Tira, né, as linhas, a linha e a coluna do elemento em questão. Então, desculpem. Vamos agora fazer aqui o cálculo desse determinante, né, que nasceu aqui, que vai nos ajudar a chegar no resultado final. E o resultado final dessa conta aqui é 24. Tá, vamos repetir então aqui a primeira e a segunda coluna para poder fazer o cálculo desse determinante parcial que apareceu aqui para a gente. Então isso aqui está dando AB, né? Essa parte aqui da conta não vai entrar, né, galera? Porque isso aqui vai dar 1. Então isso aqui pode ser cancelado. Então aqui eu estou com AB como primeira multiplicação. Aqui vai zerar e aqui vai zerar. Aqui vai zerar. Aqui vai zerar. E aqui vai zerar também. Olha que coisa boa. Então quer dizer que AB é igual a 24. Pronto. Se AB é igual a 24, agora eu retomo aqui, né, o nosso determinante. Né? Ficou errado isso aqui, né? Era um menos. Então, o nosso determinante estava dando raiz de AB menos raiz de 6. Então, isso significa que o nosso determinante é raiz de 24 menos raiz de 6. O 24, por sua vez, ele é 4 vezes 6. Portanto, eu consigo tirar a raiz de 4, fica 2, mas o 6 fica lá dentro. E duas raízes de 6 menos uma raiz de 6 vai dar uma única raiz de 6. Está lá a letra D. Lembra que eu estava falando para ti, né, que ou seria letra A ou seria letra D? Foi a letra D. Então, está aqui uma questão de determinantes, uma questão bem tranquila, bem fácil. Tá bom? Vamos então para a questão número 23. Vamos ver o que nós temos aqui. Considere no plano cartesiano as retas RS dadas pelas equações 3x mais 3py mais p igual a zero e px mais 9y menos 3 igual a zero, retas RS, sendo que p é um número real qualquer. E baseado nessas informações, vamos agora achar a alternativa incorreta, né? Lembra aquele velho cuidado que a gente tem que ter na AFA, que as questões diversas, muitas vezes, vão pedir a incorreta, né? Te liga para não marcar uma que está certa, porque não vai ser a tua resposta correta no gabarito da questão, né? Então vamos lá. Primeira informação aqui, a letra A, a primeira afirmação vai dizer que RS são concorrentes se o módulo de P for diferente de 3. Bom, para a gente falar em concorrência, paralelismo, perpendicularismo, que são conceitos que estão permeando essa questão, vamos então transformar essas duas equações de reta da forma geral em que elas estão para a forma reduzida, naquela que a gente isola o Y, porque aí a gente vai identificar os coeficientes angulares de cada uma delas, né? Então vamos lá. A reta R, colocando o Y sozinho, né, isolado, na forma reduzida, ela vai ficar como? Deixa eu ver. Ela vai ficar menos 3x sobre 3p, então vai acabar dando menos x sobre p, ou menos 1 sobre p vezes x, né? E menos p dividido por 3p vai dar menos 1 terço, apesar de que essa parte não me importava muito. Então, o coeficiente angular da reta R, eu vou chamar ele de menos 1 sobre P. Aqui está. Para a reta S, vamos fazer a mesma coisa, vamos colocar o Y em evidência. Então eu vou deixar o 9Y ali, vai ficar menos PX sobre 9, vai ficar menos P sobre 9. X, está aqui o coeficiente. E vai ficar 3 sobre P, o coeficiente linear, embora eu acho que eu não vou acabar usando ele. Mas vamos deixar ele aqui. Então o coeficiente angular da reta S está dando menos P sobre 9. Beleza. E agora então, vamos voltar a julgar as afirmações. RS são concorrentes. Bom, vamos ver. Eu preciso, para que elas sejam paralelas, vamos pegar o paralelismo, né? Para que elas sejam paralelas, eu precisaria que MS, vamos escrever assim, ó, R é paralela a S, se e somente se MR for igual a MS, certo? Muito bem. Então, deixa eu só ver se eu não errei nada de sinal aqui, que eu estou achando um pouco estranho isso, mas, deixa eu ver, vai ficar menos 3 sobre 3P menos 1 sobre P, e vai ficar menos P sobre 9... Não, tá tudo certo, é isso aí mesmo. Então, vamos lá. Igualando aqui os coeficientes angulares, eu teria menos 1 sobre P
igual a menos P sobre 9, multiplica por menos 1 dos dois lados, o sinal fica positivo. Multiplica cruzado, eu chego em P ao quadrado é igual a 9. Eu chego em P é igual a mais ou menos 3. Né? Então, se o P, se o módulo de P for igual a 3, as retas são paralelas. E para não ser paralelo, eu vou negar isso. Né? Então, realmente, módulo de P diferente de 3, as retas ficam concorrentes. A afirmação A é verdadeira, não vai marcar ela, nós queremos a incorreta. Vamos descartar a letra A. Letra B. Existe um valor de P, vamos ver se é verdade isso, para o qual a reta R será a equação do eixo das ordenadas, do eixo Y, né? Que é a equação x igual a zero. E S será perpendicular a R, né? Para esse mesmo valor de P. Vamos ver se é verdade isso? Bom, se existir esse valor que faz com que R seja a equação do eixo das ordenadas, a equação do eixo das ordenadas, né? A equação que descreve o eixo Y, é a equação x igual a zero. Tá? Lembra que retas verticais têm sempre a forma x igual a um valor, que é o valor que a reta corta o eixo x. Então, para ficar x igual a zero, a reta é R, só se o P for zero, né, galera? E aí dá certinho mesmo. Então, se o P for zero, ok. Então, isso implicaria que o P teria que ser igual a zero. Agora, vamos ver o que acontece quando o P é zero na reta S. Isso implicaria que a equação da reta S, com P igual a zero, ela se tornaria Y igual a 3, né? Porque zera essa expressão aqui, passo 3 para o outro lado, né? Um terço, na verdade, falei errado, né? Um terço. E aí, o que acontece? Isso aqui é uma reta horizontal, então a reta R fica vertical, a reta S fica horizontal, elas ficam perpendiculares, é verdade, então a afirmação existe, e esse valor é o P igual a zero. Então, é verdade aqui a afirmação B, vamos descartar ela, nós estamos em busca da incorreta. Letra C. R e S são paralelas distintas para dois valores reais de P. Eu quero que elas sejam paralelas distintas, vamos ver se isso é verdade. Bom, a gente já viu que elas só vão ser paralelas se o P for 3 ou menos 3. Vamos ver o que acontece agora com o coeficiente, então, linear para esses dois valores. Lembra que paralelas distintas, elas não vão ter o mesmo coeficiente linear, né? Porque elas vão acabar sendo paralelas sem ponto de contato, né? E nós temos as paralelas coincidentes, que é quando uma fica por cima da outra. Aí o coeficiente linear também fica igual. Vamos ver, então. Quando o P vale 3, o meu coeficiente linear, né? O meu N da reta R... Né? Vamos fazer isso numa outra tela aqui. O meu n, que seria menos um... deixa eu voltar aqui. O meu coeficiente linear, aqui ele é menos um terço. Não tenho o que fazer. Né? Ele vai ser menos um terço. Agora, será que eu fiz certo isso? Não é menos um terço, né? É menos p sobre 3. Menos p sobre 3. Tá. Então, se o p for 3 positivo... eu vou ter menos 1 como coeficiente linear para a reta R e 1 para a reta S. Não, ficou igual. Então, ficaram paralelas distintas. Agora, vamos ver o outro valor de P que torna elas paralelas. Menos 3. Aqui eu vou ter menos, menos, vai dar mais. Vai dar 1. E aqui vai dar menos 1. Então, tá tudo certo. A gente consegue que quando elas são paralelas distintas. Então, R e S são paralelas distintas para dois valores de P, correto. Precisamos agora ver a letra D como incorreta, vamos ver se isso acontece. Né? E aí, a gente acabou de já perceber que a letra D está errada com esse julgamento que a gente fez, porque R e S não vão ser coincidentes nunca. Elas só conseguiriam ser coincidentes se em algum desses dois valores de P desse o mesmo coeficiente linear. Isso não aconteceu, letra D, a nossa resposta é incorreta, tá bom? Então fechamos assim a questão 23 sobre analítica, sobre paralelismo e perpendicularismo de retas no plano. Muito bem, então questão número 24. Considere no plano cartesiano a circunferência lambda tangente à bissetriz dos quadrantes ímpares, famosa retinha, né? Y igual a x no ponto A. Também sabemos que a reta T de equação x menos y mais 4 igual a zero tangencia a circunferência lambda num ponto B e queremos a opção correta nesse caso, não é a incorreta. Bom, aí as opções vão falar
muito sobre as posições aí do ponto B, da circunferência, da reta T. Então vamos tentar fazer um pouco de desenho e entender um pouco o que está acontecendo, né? Bom, a gente tem aqui um esboço da situação, onde eu vou desenhar aqui os eixos, claro. Vou fazer uma representação da primeira bissetriz. Vou representar o ponto A, né, de coordenadas 1 e 1. E vamos observar a reta T. A reta T ela pode ser escrita na forma reduzida como y é igual a x mais 4. E aí observa, né, que o coeficiente angular dela ele é 1, né? É o mesmo coeficiente angular da bissetriz. Então quer dizer que ela vai passar no 4, porque né, o 4 é o linear, mas ela vai ser paralela com a bissetriz. E aí, bom, se a reta T ela também tangencia a circunferência, então acontece um lance mais ou menos assim, ó, tá? E aí, claro, nos pontos de tangência a gente tem perpendicularismo, né, galera? Então a gente sabe que traçando uma reta que passe pelo ponto A e pelo ponto B, que tá aqui, ó, a gente vai ter uma reta que eu posso chamar de S, que vai ser perpendicular à reta T. E também, é claro, a reta S irá conter o ponto A. Eu consigo, então, ir atrás da equação da reta S, porque eu posso usar aquela fórmula, né, que eu faço y menos y do ponto, no caso eu vou usar o ponto A, igual a coeficiente angular. O coeficiente angular aqui, eu tenho que pegar o coeficiente angular da reta T, inverter e trocar o sinal, e aí multiplico por x menos x do ponto, continuando com o ponto A. Então eu vou chegar aqui na equação y é igual a menos x mais 2. E essa vai ser a equação dessa reta S que nós desenhamos aqui, né? Que é uma reta perpendicular à primeira bissetriz e também perpendicular ali à reta T. E aí essa reta que nós traçamos agora aqui, que nós encontramos a equação dela, essa reta ela vai interceptar a reta T no ponto B, né? Eu vou poder dizer que o ponto B, ele é, na verdade, a interseção das retas, peraí, não tem R nesse exercício, né? Das retas T e S, certo? Bom, então vamos atrás disso, né? A interseção, é claro, eu vou achar ela por sistema. Então, equação da reta T, equação da reta S. Vou somar essas duas equações, assim eu cancelo X. Somando elas, eu chegaria a 2Y igual a 6, o que me levaria a y igual a 3, já tenho a coordenada vertical do ponto B, e agora substitui esse y numa das equações, vamos descobrir a coordenada horizontal. Então o ponto B tem coordenadas menos 1 e 3, tá bom? Com isso a gente já, por exemplo, já elimina a letra A, né? Que dizia que a soma das coordenadas de B é igual a 3. Não, essa soma está dando 2. Então não é a letra A a resposta certa. Também dá para ver o seguinte, né, galera? O ponto menos 1 e 2, será que ele vai ser exterior à lambda, né, à circunferência? Não tem como, né? Porque quando x é menos 1, a gente tem lá o ponto B, né, participando da circunferência na altura 3. E eu tenho o menos 1 e 2, então, né, galera? Aqui dentro, esse ponto. Ele é um ponto interno, não é exterior. Tá? O ponto de lambda que está mais próximo da origem. Bom, essa questão é um pouco mais difícil da gente responder agora, né? Claro que esse ponto é o ponto que está mais para baixo, né, na circunferência. Mas a gente precisa achar o centro e o raio para poder tomar essa decisão. Então vamos tentar achar o centro e o raio. O que a gente pode fazer? A gente sabe que A e B são extremidades do diâmetro, tá? A gente tem certeza disso. Então a gente pode achar o ponto médio entre A e B para conseguir o centro da circunferência. O ponto A é o ponto 1,1. O ponto B é o ponto menos 1,3, o centro vai ser o ponto médio, e o ponto médio a gente faz somando as coordenadas e dividindo por 2, x com x e y com y, né? Então aqui para o x vai dar 0 e para o y vai dar 2, esse é o centro da nossa circunferência. Depois a gente pode fazer distância entre dois pontos, ou entre A e B para achar o diâmetro e depois dividir por 2, ou entre A ou B e o C, para achar diretamente o raio. Tanto faz, eu vou fazer a distância entre A e C, tá? A distância entre A e C vai me dar o raio. Então eu tenho 1 menos 0 ao quadrado, mais... 2 menos 1
ao quadrado. Isso aqui, então, está dando raiz de 2 e esse é o raio. Tenho raio, tenho centro, consigo a equação da circunferência. A equação da circunferência é x menos x do centro ao quadrado mais y menos y do centro ao quadrado igual a raio ao quadrado. Essa é a equação de lambda. Voltando agora para o desenho, para o esboço, né, galera? A gente sabe, então, que o centro está no ponto 0 e 2, né? E aí, o que acontece? A nossa circunferência, então, ela está mais ou menos por aqui. E para a gente achar o ponto mais baixo dela, a gente já sabe que esse ponto mais baixo, o x dele é zero, né? Porque vai ser o mesmo x do centro. E o y desse ponto, eu vou pegar o y do centro e vou tirar o raio. Então vai acabar ficando assim, ó. E aí, galera, bateu certinho com a letra C. Ela é a alternativa certa, tá bom? Olha lá, ó. Certinho. 0 e 2 menos raiz de 2. A letra D, então, vamos ver que ela é falsa. Ela diz que a bissetriz dos quadrantes pares é exterior à lambda. Bom, eu não vou confiar no desenho para fazer isso, eu vou confiar em cálculo. A bissetriz dos quadrantes pares é a reta y igual a menos x, enquanto que a nossa circunferência possui a equação x ao quadrado mais y menos 2 ao quadrado igual a 2, que nós acabamos de descobrir. Colocando num sistema, eu vou buscar interseções para ver se elas existem, né? Aí eu vou substituir, evidentemente, o y aqui. E então eu vou escrever que x ao quadrado é igual... Aí vai ficar menos x menos 2 ao quadrado. Abre aquele produto notável, ele vai gerar para a gente x ao quadrado mais 4x mais 4. Pode puxar o 2 para cá para ficar igual a zero. Tu cai numa equação quadrática, que pode ser simplificada por 2, nos levando para essa equação quadrática um pouco mais simples. E essa equação quadrática vai trazer as soluções, né? E vai responder a nossa pergunta. Então a gente pode agora analisar o discriminante delta. Se o discriminante delta der zero ou der um número positivo, quer dizer que a bissetriz encontra, em algum ponto pelo menos, a circunferência e, portanto, não será exterior como anuncia a letra D, que diz que ela é exterior. Agora, se o determinante ficar negativo, se o discriminante ficar negativo, bom, então aí realmente não há ponto de contato e a letra D estaria certa, o que seria um problema para a questão que deveria ser anulada, né? Vamos dar uma olhada aqui, ó, b ao quadrado menos 4ac acaba dando zero. Zero significa tangência. Então ela não é exterior, ela é tangente. E assim a gente pôde, aqui no nosso estudo, mostrar que a letra D estava errada, garantindo aí a lisura dessa questão, tá bom? Vamos avançar então para a questão número 25. Mais uma questão de analítica, agora trazendo um pouquinho as cônicas aqui para o debate. Então vamos lá. No plano cartesiano, os pontos P, X, Y satisfazem a equação x menos 1 ao quadrado sobre 25 mais y mais 2 ao quadrado sobre 9 igual a 1 de uma curva também chamada de lambda, mas agora é uma outra curva lambda, né? Já identifica aí que essa equação aí, galera, se ela descreve uma curva, ela descreve uma elipse, né? Uma elipse aí com um eixo, como o denominador da parcela com x, da fração com x, como o denominador é maior, né, 25, então a nossa elipse ela tem eixo principal na horizontal, paralela ao eixo das abscissas. Os focos, então, ficam situados sobre esse eixo, né, que vão ser agora comentados no próximo parágrafo. Então, se F1 e F2 são os focos de lambda, de modo que a abscissa de F1 é menor, então F1 está à esquerda e F2 à direita. De novo, olha ali, afa, é incorreto. E agora vamos então analisar, né? Bom, já puxa daqui então que o nosso A é igual a 5, o nosso B é igual a 3. E aí nós estamos falando então do triângulo retângulo famoso, né? Em que a gente tem A, B e C, mas o A é hipotenusa, mas nesse caso é o triângulo 3, 4 e 5. Então o C vale 4, né? E esse C, então, ele vai... Desculpem. Ele vai nos ajudar a achar o foco. Também o centro dessa nossa elipse está aparecendo aqui pra gente. Então o centro da nossa elipse, que tem que tomar cuidado, né? Que aquele C é um C minúsculo. O centro da nossa elipse tem coordenadas 1 e menos 2.
E, portanto, a gente já começa a conseguir um esboço, né, da nossa elipse. Porque se a gente tem o centro com coordenadas 1 e menos 2, eu vou posicionar aqui o centro. E se eu descobrir que o Czinho aquele, vale 4 e a minha elipse tem eixo horizontal, eu me afasto 4 unidades para a esquerda e para a direita, eu consigo as posições dos focos F1 e F2. Então, a partir do 1, volta lá para o menos 3, a gente tem o foco F1. Agora, 4 unidades para a direita, vai para o 5, eu tenho o foco F2. Eu já sei as coordenadas, então, de F1 e F2. Então, F1 tem coordenadas menos 3 e menos 2, e F2 tem coordenadas 5 e menos 2, certo? Também, se tu quiser, os vértices, né? Os vértices, então, estarão a 5 unidades de distância sobre o eixo, né? Afastando-se para a esquerda e para a direita do centro da elipse. Então, no menos 4 e no 6,-2. Bom, mas vamos ler agora as perguntas. A soma das distâncias de P até F1 e de P até F2 é igual a 10. Lembrando que P é um ponto genérico da curva, né, galera? E aí, lembra comigo que a definição de elipse é que todo ponto que participa da elipse, se a gente soma as distâncias desse ponto até os focos, então essa soma de distâncias sempre vai dar 2A. E 2A nesta elipse é igual a 10. Então essa afirmação 1, ela está correta. Nós não vamos marcar ela porque nós queremos a incorreta. Vamos ver a letra B. F1 coincide com o centro dessa curva, que agora é uma circunferência. Centro de circunferência, quando está na forma geral, é só pegar os coeficientes de x, claro, quando esses dois são iguais a 1, e dividir esses dois aqui por menos 2. Então, esse centro aqui está dando menos 3, e isso aqui era o mais, era, né? Bora. Até vou pedir para apagar aqui que eu fiquei na dúvida. Deixa eu passar uma borrachinha ali. Era menos, olha, ainda bem que eu passei a borracha, né? Porque eu já estava achando que era mais. Então, na verdade, menos 4 dividido por menos 2 vai acabar dando 2. E aí não bateu, né, galera? O centro dessa curva não vai coincidir com o F1. Olha aqui o F1, ó. Então, essa afirmação é a afirmação incorreta. Encontramos ela já. Vamos agora, para o nosso estudo ficar completo, vamos então agora verificar que a C e D estão certas, né? Para a gente poder garantir que essa questão está ok, que a gente não está tropeçando em nada. Então, F2 é exterior à circunferência de centro na origem e raio 5. Será que isso é verdade? Vamos ver. Circunferência de centro na origem e raio 5. Bom, se o raio é 5, então ela vai passar aqui, né? E aí, aqui também, no menos 5. O F2, ele tem coordenada 5 e menos 2. 5 e menos 2, é verdade, o F2 ele vai ficar fora. Então tá certa a afirmação, como a gente gostaria que estivesse. E a letra D, o ponto de abscissa máxima de lambda vai pertencer à reta y igual a x menos 8. Como é que eu vou achar esse ponto de abscissa máxima, né? Abscissa máxima quer dizer o ponto mais à direita, né? Então, esse ponto mais à direita é o vértice que a gente poderia chamar de V2, né? É o vértice, então, que vai estar na posição, a abscissa dele vai ser 1 mais 5 unidades, né? Mais A unidades, então vai ser 6, a abscissa dele. E a ordenada vai ser a ordenada do centro, que é menos 2. Resta ver se esse ponto pertence a essa reta. Bota o 6 aqui, né? Tu vai ter 6 com menos 8 dando menos 2. Tudo certo, ele pertence realmente, a letra D está certa, não é ela que a gente quer, a única incorreta mesmo foi a letra B. E assim, mais uma questão estudada aí contigo de analítica, essa falando sobre cônicas. Vamos dar uma olhada agora na questão número 26. Questão 26 aí que fala sobre função, função inversa também. Considere a função real f de x igual a 1 sobre 2 vezes x mais 2, e evidentemente que o x tem que ser diferente de menos 1, né? Porque senão teríamos uma divisão por zero, que a gente não define isso nas funções reais. Bom, então agora nós temos uma outra informação que apresenta uma incógnita A pra gente, e que dá uma igualdade ali, e após isso uma pergunta
apoiada nessa letra A, e essa letra A não aparece nas alternativas. Então isso quer dizer que essa letra A precisa ser eliminada, ou por cancelamento, ou descobrindo seu valor. Acredito que por essa equação nós conseguimos descobrir o valor de A. Vamos tentar? Bom, o que, que vai ser f de menos 2 mais A? É ir para a função f e no lugar de x colocar menos 2 mais A. Então a gente vai escrever 1 sobre 2 que multiplica menos 2 mais A mais 2, isso é f de menos 2 mais A, mais 1 quinto, e isso está dando f de menos A, que é 1 sobre 2 que multiplica menos A mais 2. Vamos tentar desenvolver essa equação aqui. Então a gente vai ter, melhorando um pouquinho essa aqui de baixo, eu vou ter menos 4, mas com mais 2 vai acabar dando menos 2, e aqui 2A. Mais 1 quinto, e aqui eu vou ter 1 sobre menos 2A mais 2. Certo, muito bem. Então, na verdade, percebam, né, que eu poderia multiplicar essa daqui por menos 1 em cima e embaixo, que é uma coisa permitida, né, galera? Essa equação aqui, essa fração, desculpem, e essa fração passaria a ser, vamos anotar aqui de novo a expressão, ó, deixa eu só anotar o lado direito de novo sem mexer nele, mas o lado esquerdo, desculpa, o lado direito é que nós estamos mudando. Essa fração passaria a ser menos a fração 1 sobre 2A menos 2, o que faz com que ela fique igual àquela fração que está lá do outro lado, né, galera? Tá? Então ela vai acabar ficando igual. Se eu pegar toda ela e passar ela para o lado de lá, eu ficaria com 2 vezes de 1 sobre esse bichinho. E eu ainda poderia colocar o 2 em evidência lá embaixo, que me facilita a vida, porque daí eu consigo cancelar. Mais 1 quinto, não deixei ninguém aqui, ficou igual a zero. Aí minha expressão está 1 sobre A menos 1, vou passar o 1 quinto para lá, vai ficar menos 1 sobre 5. Agora eu vou multiplicar cruzado. Então eu vou ter 1 menos A igual a 5, e aí o A vem para cá, fica positivo, o A vai ficar menos 4. Pronto, galera, descobrimos o valor de A, como já era de se desconfiar, e agora a gente então vai atacar a pergunta, né? A expressão que ele pede para a gente trabalhar em cima, sendo A valendo menos 4. Deixa eu pegar uma nova tela, então. O que nós queremos é f de A sobre 2, me esqueci, deixa eu olhar de novo, menos 1, e depois f de 4 mais A, se não me engano, deixa eu confirmar, com 1 mais aqui fora. Beleza. Então, como A é menos 4, né, que nós acabamos de identificar, o que nós queremos, na verdade, é f de menos 4 por 2 dá menos 2, com menos 1 dá menos 3. E 4 com menos 4 dá 0. Agora vamos substituir na função. Vai ficar 1 sobre 2 que multiplica menos 3 mais 2. É mais 2, né? A função é lá em cima. E f de 0 vai acabar dando 1 sobre 2 vezes 0 mais 2. Então isso aqui está dando menos 6 com mais 2, menos 4. Então está dando menos 1 quarto. E aqui está dando 1 meio, né? Que é a mesma coisa que 2 quartos. Então isso aqui está dando 1 quarto. Como as alternativas estavam em número decimal, eu vou então apresentar como 0,25 a minha resposta para encontrar uma alternativa. E ali, letra D, então me agrada. Resposta da questão 26. Questão um pouco mais tranquila, né? Mais direta, não precisa de muita criatividade para fazer ela, não. Vamos então para a questão número 27. Considere os números A, B e C a seguir. E aí temos que achar uma relação de ordem entre os valores dos números A, B e C. E aí vamos precisar trabalhar propriedades aí de logaritmos exponenciais. Vamos dar uma olhadinha então. Bom, para a letra A, o que eu vou fazer é o seguinte, galera. O 27, ele é 3 na 3. O 25, ele é 5 ao quadrado. O 4 é 2 na 2. E o raiz de 2 é 2 na 1 meio. E aí eu lembro contigo que quando eu tenho um expoente no logaritmando, ele pode ser puxado para trás do log multiplicando. E quando eu tenho um expoente na base, ele pode ser puxado também, mas ele vai inverso. Então ele vai como 1 meio lá para trás multiplicar.
Com isso, a minha letra A pode ficar escrita como 3 meios, né, foi o 3 para lá e foi o 2 invertido, que multiplica log de 3 na base 5, vezes 1 meio, por conta desse 2 aqui, ó, que vai invertido ali para trás, que multiplica log de 5 na base 2, e 1 meio também, por conta desse 1 meio, que vai normal ali para trás, multiplicar o log de 2 na base 5. Em seguida, eu lembro a vocês que esses logs que ficaram presos aqui na nossa expressão, eles podem ser transformados via mudança de base para uma base qualquer comum, poderia ser a base 10. Isso faria com que o meu número, por exemplo, log de 3 na base 5, ele vai ficar log de 3 sobre log de 5 na base 10. Estou fazendo aqui uma mudança de base. O log de 5 na base 2, levando para a base 10, pela regra de mudança de base, ficaria assim. E o log de 2 na base 5, fazendo a mesma coisa, vai ficar log de 2, log de 5. Só que aí, como eles estão numa multiplicação, acaba que eles se cancelam totalmente. Né? Alguma coisa eu fiz errado aqui, deixa eu ver. Aqui era log de 5 na base 2, aqui era log de 2 na base 3, né? Aqui está o erro. Então esse 3 aqui cancela com esse, na verdade, e esse com esse. O que sobra para a gente são apenas as frações para se multiplicar. Então quer dizer que o nosso número A, ele corresponde a 3 oitavos. Tá? Então o A é 3 oitavos ou 0,375. Certo? Então aqui nós fechamos a identificação de valor do número A. Agora vamos falar do número B. O número B, ele traz aqui uma raiz da raiz, né? Então isso aqui, na verdade, vai virar uma raiz de n ao quadrado de n, né? E eu posso escrever isso aqui como 1 sobre n ao quadrado. Bom, deixa então eu puxar uma nova tela para a gente trabalhar melhor o b. Então o b é um log na base n. E aqui eu tenho outro log também na base n. E esse n aqui, então, vai ficar elevado na 1 sobre n ao quadrado, pelo que a gente tinha comentado ali, das propriedades da raiz. Só que aí, né, galera, obviamente, o resultado desse log interno ao parênteses é o próprio 1 sobre n ao quadrado. Com isso, a minha expressão B pode ser escrita de forma mais simples, assim. Por propriedades de potenciação, eu posso escrever aquele 1 sobre n ao quadrado como n na menos 2. E, novamente, aplicando aquela mesma justificativa que a gente aplicou agora há pouco, né, o B vale menos 2. Se o B vale menos 2, isso é ótimo, até porque o B é negativo e o A é positivo. Eu já sei que o B é menor do que o A, e isso já, por exemplo, me ajuda a eliminar alternativas, né? O B tem que ser menor do que o A, então eu não vou ficar com A nem D, é B ou C. Resta saber como que o C está nessa história, né? Agora vamos trabalhar com o C. Bom, o C tem uma expressão um pouquinho assustadora, e, bom, aparecem alguns logaritmos aqui, então eles avisam pra gente, né, que o A, o B e o C são números positivos, tá? Isso é muito importante, caso contrário, o logaritmo não existiria, né? Se fosse zero ou negativo, o A, o B ou o C, tá bom? Então toda essa expressão, ela com certeza é positiva, toda ela, né? E isso faz com que o C com certeza seja maior do que o B, já que o B é negativo. Mas isso não ajuda muito a gente, porque as duas alternativas já diziam isso pra gente, né? Então tá, o C é positivo, mas agora vamos tentar trabalhar melhor ele. Aqui, as letras A, B e C tem uma dificuldade de diálogo com a gente. Então, uma coisa que a gente pode fazer, que pode ajudar muito, é a gente fazer o seguinte. A é um número positivo. Beleza. Então, se o A é um número positivo, deixa eu só puxar para uma tela em branco aqui. A nossa expressão, ela está assim, ó. A sobre B elevado na log de C na base 10, vezes B sobre C elevado na log de A na base 10, vezes C sobre A elevado na log de B na base 10. Galera, se o A, o B e o C são números positivos, eles podem ser escritos como uma potência de 10. Só que o expoente pode ser um expoente bem maluco, mas é possível, porque tu consegue, quando tu estuda logaritmos, tu faz esse raciocínio, que tu consegue escrever qualquer número positivo como uma potência de qualquer base positiva. Só o expoente aqui não costuma ser um expoente bonito, a não ser por uma grande coincidência. Mas existe um valor x que é expoente do 10 e que faz o 10 elevado nesse x gerar o número a, se o a é positivo, tá?
Bom, da mesma forma, vai existir um expoente para 10, que eu vou chamar de y, que faz o b nascer, e o c também pode ser escrito assim. Que daí, com essa base comum, fica mais fácil de trabalhar a questão, quer ver? A gente vai conseguir um diálogo melhor aqui entre as potências. O que vai acontecer? Eu vou ter o 10 na x no lugar do a, e o 10 na y no lugar do b. Então, na verdade, vai ficar 10 elevado na x menos y, ali naquele primeiro parênteses. E o log de c, o que vai ser o log de c na base 10? Vai ser o log de 10, né, na z na base 10, vai ser z. Olha que interessante. Agora é só seguir essa lógica. B sobre C vai acabar dando 10 elevado na y menos z. E vai ficar na A, que é x. E mais uma vez, C sobre A vai acabar dando 10 elevado na z menos x. E o B ali é o y. Agora, fazendo a multiplicação nos expoentes, eu vou acabar chegando em 10 elevado na xz menos yz mais xy menos xz. Estou fazendo as multiplicações, tá, galera? E mais yz, aqui faltou um menos, né? Menos xy. E agora percebe que o xz cancela com o menos xz, o xy cancela com o menos xy, e o menos yz com o mais yz, nos mostrando que, na verdade, isso aqui é 10 na 0, ou seja, o nosso C vale 1. E 1 é maior do que 0,375, ou seja, é maior do que o A. Então, o C é o maior de todos. Temos o C maior do que o A, maior do que o B. Então, a nossa resposta certa acabou ficando ali na letra B. Tá bom, galera? Questãozinha, infelizmente, aí um pouco trabalhosa e dependendo bastante aí de propriedades, e em especial a letra C, que precisou um pouco mais de criatividade, tá? Uma questão um pouco mais difícil. Muito bem, questão número 28, mais uma de função, seja f uma função real definida em duas partes, né? É, x menos 3 se o x for menor ou igual a 2, ou x ao quadrado sobre 4 menos x se o x for maior do que 2. Analise as proposições a seguir, classifique em verdadeiro ou falso e depois, então, vamos marcar ali o final. Vamos lá. A função f é injetora. Bom, injetividade ocorre quando a gente não tem, né, o gráfico da função cortado horizontalmente duas vezes. Né? Ficou meio ruim essa minha fala aqui. A injetividade ocorre quando cada y que participa da imagem é a imagem de um único x. Né? E se a gente faz o gráfico e traça retas horizontais atingindo esse gráfico, essas retas vão atingir o gráfico uma vez apenas, não podem atingir mais de uma vez. Então, assim, acho que ficou um pouco melhor a explicação, né, do que é a função injetora. Mas quem está acompanhando os estudos, quem está se preparando para a AFA, precisa saber o que é a função injetora. Bom, então, é claro que a reta, ela sempre vai ser injetora, tá? Se ela for uma reta que tem um coeficiente angular que não é nulo, ou seja, se ela não é uma reta horizontal, ela vai ser injetora, né? Agora, a parábola, daí tem que ver se esse pedaço dela que está indicado aqui, se ele é um pedaço que está depois ou antes do vértice. Porque se o vértice está contido aqui, a parábola vai ter a sua concavidade e aí vai ter, né, pontos com mesma altura, vai perder injetividade. Então vamos dar uma olhadinha no vértice dessa parábola, onde é que ele está. Lembra que o x do vértice, então, ele é menos b sobre 2a. Portanto, o nosso x do vértice vai dar menos menos 1, vai dar 1 dividido por 2 vezes a, né? O nosso a é 1 quarto, vai dar 1 dividido por 1 meio. Então, isso aqui está dando 2. Nosso vértice ele é exatamente 2. Isso quer dizer que no desenho, né, quando a gente tem o x valendo 2, a gente vai ter lá o y, posso até calcular aqui para ti, vai acabar sendo o quê? Vai acabar sendo 4 dá 1, 1 com menos 2 dá menos 1. Então, estaria aqui o nosso vértice, né? Aí a parábola, como ela é crescente, ela vai fazer assim, ó. Mas então ela não tem a inversão, ela não é sobrejetora, ela não é não injetora, ela fica injetora, tá? X menos 3, deixa eu ver o esboço do gráfico. Quando x é 2 dá menos 1, então tá aqui a função, e x menos 3 é uma função que passa no menos 13, que é crescente. Então, aqui eu tenho um esboço do gráfico, né? Aqui comportamento parabólico,
aqui comportamento linear, reta, né? Mas a função ela é injetora, ó. Qualquer corte que tu fizer horizontal vai bater uma vez só. Então essa afirmação ela é verdadeira. Legal. Bom, aí, claro, já riscamos essa afirmação, agora, segunda afirmação. Para qualquer valor de x real, a função f é crescente. O gráfico também nos mostra isso, ó. Verdade. Ela vai ser sempre crescente, tá? Então, essa afirmação me parece ser verdadeira, tá? Eu fico apenas um pouquinho na dúvida, especialmente para esse valor aqui, né? Talvez essa afirmação seja falsa. Vamos deixar aqui em aberto. Essa afirmação pode ser falsa, dependendo da interpretação aí, porque nesse valor aqui ela não é nem crescente nem decrescente, né? Ela não tem crescimento definido, porque ela está num ponto aí de troca, tá? Mas, dependendo aí da análise, podemos considerar que não, né? Deixa eu ver. O 2, ele participa da reta, e na reta, nesse ponto, ela é crescente ainda. Então, acho que vamos manter o verdadeiro ali. Que nos levaria para a letra B. Vamos ver como é que vai ficar a última. Ué? Ai, que eu devo ter apertado algum botão aqui. Tá. Bom, então a gente agora tem que analisar a última afirmação que fala sobre invertibilidade, inversão. Então a função f menos 1 inversa de f é dada por f menos 1, tal, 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 e aí está aqui a função. X mais 3 se o x for menor ou igual a menos 1 agora, e raiz de 4x mais 4 mais 2 se o x for maior ou igual a menos 1. Uma forma da gente poder mais ou menos identificar isso é lembrar que a inversa, ela... graficamente, é o espelho da função em relação à primeira bissetriz. Então, quer dizer que esse espelho ele vai passar lá, né? Aí eu tenho que fazer aqui uma simetria. Então, faz sentido ser o menos 1. E depois eu vou ter a parábola invertida, que se torna uma função raiz, né? Uma função radicial. Então, faz sentido ter uma raiz... ter uma função com coeficiente angular positivo, mas também crescente, e faz sentido o menos 1 ser o ponto de troca. Então, vamos fazer um cálculo agora um pouquinho mais cuidadoso, né? Para calcular a função inversa, a gente usa aquele esquema que é, para a primeira parte da função, a parte que era y igual a x menos 3, a gente troca x com y e isola o y. Então, para essa parte está ok a expressão, né? Para a outra parte... eu teria y é igual a x ao quadrado sobre 4 menos x. Eu troco x com y. Né? E aí aqui acho que eu vou ter que fazer um completamento de quadrados. Vamos pensar. Bom, eu tenho aqui um y sobre 2 ao quadrado. Então aqui eu tenho um menos um 2 que multiplica y sobre 2, né? E aí para dar menos y, então a gente tem que multiplicar o menos 1. Então está faltando o número 1 aqui, não é isso? Deixa eu ver alguma coisa. Aqui eu estou com y sobre 2, tá? Então 2 que multiplica y sobre 2... vai acabar cancelando, 2 vezes o primeiro vezes o segundo, e aí tem que botar o menos 1. Então está faltando o número 1 aqui, e se eu botar o número 1 aqui, eu tenho que botar ele aqui também, certo? Aí eu completei quadrado, isso aqui virou y sobre 2 menos 1 ao quadrado, e aí então agora eu posso passar esse quadrado para lá. Bom, na verdade, eu acho que era mais fácil e até mais correto eu passar primeiro um 4 multiplicando, né? Bom, não vai fazer muita diferença. Eu posso passar esse 2 para lá, vai ficar raiz de x mais 1 e aqui vai ficar y sobre 2 menos 1. A rigor deveria colocar um mais ou menos, né? Mas como a gente já mais ou menos examinou o gráfico, eu só quero a parte... positiva, crescente. Então eu só vou com um mais. Né? A parte negativa ficaria assim, mas essa parte não vai entrar pra gente. Bom, e aí então passo um para lá. Vai ficar raiz de x mais 1 mais 1 igual a y sobre 2. O 2 vai multiplicando.
o y ficou igual, então, a 2 que multiplica a raiz de x mais 1 mais 2, né? E se quiser, pode colocar esse 2 para dentro da raiz, ele vai entrar como 4, e fica, então, raiz de 4x mais 4 mais 2, verificando, né? Lembrando que a gente precisa cuidar que na função original, o problema era o x ser 2. Então, na inversa, o problema é o y ser 2. E quando é que o y é 2, né? Aqui, o y é 2 quando o x é menos 1. E aqui, se o x for menos 1, eu tenho aqui isso aqui dando 0 e o y dando 2. Então, de fato, é o menos 1 que é o problema. É ele que tem que ser usado como indicativo aqui, tá bom? Então, galera, tá tudo certo. A inversão nos levou a essas expressões. A verificação nos levou a esse valor aqui de troca, tá? Então é verdadeira essa expressão. Ficamos com a letra B realmente. As três expressões são verdadeiras. Questão 28, letra B, tá bom? Vamos agora então para a questão número 29. Essa questão foi anulada, nós vamos dar uma analisada nela, mas talvez apareça aí alguma incongruência, alguma coisa que não seja coerente aqui, né? Mas a questão foi anulada, vamos ver o que dá para estudar dela. No círculo de centro O a seguir, o segmento OA mede 2 metros, no caso, né? OA então é o raio dessa circunferência. M é o ponto médio de OP, certo? Então OM vai medir 1, né? E a área do triângulo retângulo ONM, ela é dada em função do comprimento X do arco AP, tá certo? Tá lá então o comprimento daquele arco, a área daquele triângulo. Com esse X variando de 0 a π sobre 2. Assim sendo, é correto afirmar que Y, que é a área desse triângulo, e aí temos que decidir, né, o que está acontecendo com essa área, né? Bom, então a gente tem o ponto M como ponto médio. Então o ponto M, o segmento OM vai ser um segmento fixo medindo 1 metro. Isso não vai mudar, né? Agora, ON, o que vai acontecer com ON? Bom, ON vai acabar precisando ali do alfa, né? ON vai ser... Vou botar aqui um x inicialmente, aqui é 1. Então eu tenho que o cosseno de alfa é igual a x, então o ON é o cosseno de alfa. Certo. Bom, e aí eu tenho que a área y, ela pode ser escrita como lado vezes lado, vou botar assim, ó, OM vezes ON vezes seno de alfa sobre 2. Lado, seno do ângulo sobre 2. Isso acaba nos levando para lado vezes lado, acaba dando 1 vezes cosseno alfa, vezes seno alfa, acaba dando a expressão seno alfa, cosseno alfa sobre 2. Certo? Então, essa expressão aqui representa a área do triângulo, tá? Também dá para lembrar, né, que 2 seno alfa cosseno alfa corresponde a seno de 2 alfa, arco duplo do seno. Então, uma outra forma de escrever essa expressão, que pode ser interessante, multiplica por 4 em cima e embaixo, né? Eu vou ter 1 quarto seno de 2 alfa. Mas eu preciso trabalhar com o x, não com alfa, né? Então vamos trabalhar com o x aí. A gente tem que o x ele é o comprimento do arco, daquele arco ali, né? E aquele arco refere-se a um raio que mede 2, na verdade. Então, lembra que comprimento de arco, ele é ângulo sobre ângulo completo, vezes 2, vezes π, vezes raio. Então, o nosso x, ele é, na verdade, 2 alfa, né? Ele é o dobro do alfa, certo? Faz muito sentido. Então, quer dizer que o alfa, ele é x sobre 2. Beleza.
Se o alfa é x sobre 2, eu vou inserir ele agora aqui, ó. Então, a minha função, a minha relação y que me dá a área do triângulo, ela é 1 quarto que multiplica seno de 2 alfa. Então, seno de 2 vezes x sobre 2. Então, 1 quarto de seno de x. Agora eu consegui, então, uma relação da área do triângulo em função do arco x. Perfeito. Opa, é 1 quarto. Agora vamos analisar as afirmações. Primeira afirmação, nós queremos a correta, né? Vamos ver o que a gente descobre aqui, vamos ver se a gente daqui a pouco a gente não identifica qual é o erro, porque às vezes é um erro de linguagem, né? Então às vezes não é uma questão, não é uma coisa muito gritante. Vamos ver. Então a letra A diz que essa função ela é decrescente no intervalo aberto de π sobre 4 a π sobre 2. Lembrando que esse intervalo é o intervalo que vai daqui até aqui, né? E nós estamos falando de um seno. O seno é que está influenciando aí no cálculo, né? Então, nesse intervalo, quando eu aumento o ângulo nessa direção aqui, né? Na verdade, os meus senos vão aumentando e a função ela fica crescente. Então, está errada essa afirmação. Letra B. O valor máximo que nós vamos assumir vai ser 0,125. Aqui eu acho que a gente vai ter problema, né? Não vai dar para dizer valor máximo. Por quê? Porque quanto mais a gente avança no intervalo dado para x, maior fica a função, já que o seno vai crescendo no primeiro quadrante. Só que como a gente tem um intervalo aberto, a gente não vai ter valor máximo, né? A gente só vai tender a um valor máximo, que seria 0,125, mas a gente não consegue chegar nele. Talvez seja esse o motivo pela anulação da questão, tá? Senão acabaria sendo essa resposta. Letra C, a função pode assumir o valor raiz de 2 sobre 2. Vamos ver se isso é verdade? Vamos ver se tem como 1 quarto de seno de x dar raiz de 2 sobre 2. Isso ocorreria, passando 4 multiplicando, se o seno de x pudesse ser, passo 4 multiplicando, 2 raiz de 2. Só que 2 raiz de 2 é aproximadamente 2,8. Isso é absurdo porque o seno ele não passa de 1, né, galera? Não vai ter um arco capaz de fazer isso. Então a letra C com certeza está errada, né? Ela não vai poder assumir esse valor, tá? E a letra D diz que E é sempre um número racional. Bom, isso também não vai ser verdade. Deixa eu pensar um pouquinho a respeito. Porque o seno... que vai acontecer aqui? Não necessariamente, né? Porque o seno ele vai ser, na verdade, como o raio é 1, né? O seno ele vai ser uma marcação sobre o eixo dos reais. E como o seno é uma marcação sobre o eixo dos reais, o seno, né, que é a medida desse cateto, que é esse número, ele pode eventualmente ser um número irracional. Então não é verdade isso. As letras A, C e D com certeza estão erradas. Eu acredito que eles esperavam que o gabarito fosse a letra B, mas o problema é colocar o menor, né? Eles deveriam ter colocado o menor ou igual. Aí o x poderia assumir π sobre 2, nós chegaríamos ao valor máximo do seno e então poderíamos dizer corretamente que o valor máximo da função seria 0,125. Aliás, acho que o 0,125 também está errado, né? Porque se o x for π sobre 2, então... ocorre que isso é 90 graus, então isso dá 1, acabaria dando 1 quarto, e 1 quarto acaba dando 0,25. Então, aqui acho que a gente já identificou os problemas da questão, está feito o nosso estudo, vamos seguir adiante. Questão número 30, vejamos o que a gente tem aqui. A figura a seguir é um pentágono regular, de lado 2, e os triângulos DBC e BCP são semelhantes, interessante. A medida de AC, uma das diagonais do pentágono regular, em centímetros é igual a... Nós queremos a medida de uma das diagonais desse pentágono regular que está aí, que tem lado 2. Bom, galera, quem é aluno aqui do curso sabe que a gente já até dá como bizu, como macete, memorizar a relação da diagonal com o lado, né? Que é diagonal de pentágono regular é lado vezes φ. Né? Lembrando que o φ ele é raiz de 5 mais 1 sobre 2.
Tá? Então, na verdade, se a gente puxa essa relação já memorizada, tudo fica mais leve. Porque daí a diagonal vai acabar sendo 2 que multiplica raiz de 5 mais 1 sobre 2. Tá? Raiz de 5 mais 1, que é a letra A. Tá bom? Para deduzir isso, a gente pode usar os ângulos internos do pentágono, né, que são 108 graus no pentágono regular. Podemos trazer algumas figuras para trabalhar com a gente, por exemplo, aqui. Né? Vamos usar os triângulos que eles deram aqui para a gente. Né? Isso vale 2, isso vale 2. E aqui nós temos a diagonal que eu vou chamar de D, certo? Só que aí ocorre, né, que aí a gente precisa chamar um pouco os ângulos. Ocorre que esse ângulo aqui vai ser 36 graus, esse vai ser 72. Esse vai ser 36, esse vai ser 108, esse vai ser 72. Então quer dizer que se esse ângulo é 72 e esse também, quer dizer que esse lado é o mesmo que esse, vale 2. Quer dizer que esse ladinho aqui, ó, ele vale D menos 2. Então os triângulos semelhantes ficaram assim. O grandão ficou como D, 2 e 2. E o pequeno, que é semelhante, ficou como 2 aqui, né, correspondente a esse. E esses aqui ficaram D menos 2, né, correspondendo a esse. Aí a gente faz a correspondência por semelhança de triângulos e a gente consegue, então, cair numa equação quadrática na incógnita D, aplica a Bhaskara ou equação quadrática e chega nessa resposta aqui, que é a letra A, tá bom? Mas aqui o bizu ajuda muito, né? Que é esse bizu aqui, ó. Diagonal de pentágono é L φ. Lembrando que o φ é o número de ouro, né? Raiz de 5 mais 1 sobre 2. Questão número 31. Considere o sólido geométrico obtido pela rotação de 360 graus do triângulo ABC em torno da reta que passa por C e é paralela ao lado AB. E agora vamos então falar um pouco desse triângulo, né? Esse triângulo é isósceles, AC é congruente a BC e é igual a R vezes raiz de 2, AB é igual a 2R, R é uma constante real não nula, e o volume do sólido está dando 4π raiz de 3. Queremos saber qual é a medida R. Vejamos. Bom, então nós vamos fazer uma rotação em torno da reta que passa por C e é paralela a AB. Tá? E eu tenho aqui o triângulo, ele é isósceles em C, né? Tá. Então o desenho poderia ser mais ou menos assim, ó. Só ver uma coisa aqui, eu tenho 2R e raiz de 2 vezes R fica menor, né? Então, não poderia ser assim. Deixa eu ver. AC e BC são menores do que AB. É, o desenho não está muito correto. O desenho mais correto seria mais ou menos assim, ó. Tá? Deixa eu apagar tudo aqui e fazer um pouco melhor. Então, um desenho um pouco mais coerente seria assim. Não, estava certo antes. O AB tem que ser maior. Estava certo antes. Tá, então vamos lá. Está aqui. Aqui está um esboço. Então aqui vai estar o A, aqui vai estar o B. Isso aqui mede 2R. Aqui vai estar o C. Isso aqui mede raiz de 2R. Aí uma reta que passa por C vai ser o nosso eixo. E essa reta vai ser paralela com AB. Tá? Uma reta T paralela com AB. Beleza. Aí vai acontecer a revolução. Né? Com a revolução a gente vai ter então aqui o sólido nascendo. Vamos tentar fazer um esboço desse sólido. Esse sólido vai acabar dando um cilindro vazado por dois cones, né? Ele é um cilindro com dois cones ocos dentro dele, certo? Então, para calcular o volume, o que, que eu deveria fazer? Eu deveria fazer, para o volume desse sólido, eu deveria fazer o volume do cilindro menos duas vezes o volume do cone, que tem metade da altura desse cilindro, né? Então tá, vamos fazer esse cálculo na próxima tela. Bom,
O volume do cilindro é a área da base vezes a altura, tá? Vamos perceber aí que o raio do cilindro é isso aqui, deixa eu calcular, né? Isso aqui vai ser R, isso aqui é raiz de 2R, então vai dar R também por Pitágoras. Então os raios da base, tanto do cilindro quanto do cone, valem R. Então o volume aqui vai ser πr² ao quadrado vezes a altura, que é 2R. O volume do cilindro está dando, então, 2πr ao cubo. Tá. Agora vamos, então, para o volume do cone. Para o volume de um cone, eu vou ter 1 terço vezes a área da base. E a altura, perceba que ela vai acabar sendo apenas R, né? Porque o cone tem metade da altura, né? Olha aqui a alturinha do cone, acaba sendo R apenas. Muito bem, então o volume de um cone acaba dando 1 terço de πr ao cubo. Retomando nosso raciocínio anterior, o volume do sólido gerado é o volume do cilindro, que é 2πr ao cubo, menos o dobro do volume de um cone, que nós acabamos de calcular. Tá? Então aqui vai dar 2 terços, deixa eu já colocar sobre 3, então fica 6πr ao cubo, menos 2πr ao cubo, o nosso volume está dando 4πr ao cubo sobre 3. Coincidentemente aí, volume da esfera, né? Mas só uma coincidência. Na verdade não é só uma coincidência, né? É que tem tudo a ver com a demonstração. Mas enfim, ele fala pra gente que o volume vai dar 4π raiz de 3. 4π raiz de 3. Então eu vou cancelar o 4, vou cancelar o π, vou passar o 3 multiplicando. Conferir uma coisa aqui. É isso aí. Então agora vamos tentar escrever nossa resposta na forma de um único radical, porque é como as alternativas estão. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou passar aquele 3 que está aqui fora para dentro da raiz, ele vai entrar como 9, vai acabar dando uma raiz quadrada de 27. E agora esse cubo vai passar para o outro lado como raiz cúbica. Então eu vou ter raiz cúbica da raiz quadrada. Aliás, o 27 eu vou escrever ele como 3 ao cubo. Raiz cúbica da raiz quadrada vai acabar dando raiz sexta. Mas aí quando eu tenho a possibilidade de simplificar esses dois, eu simplifico por 3. Vai ficar a raiz quadrada de 3, então, nosso valor de R. E assim finalizamos essa questão e marcamos letra D como nosso gabarito, como nossa resposta certa aí da questão número 31. Certo, galera? Questão número 32, questão de estatística. Vamos então para ela. Na tabela a seguir estão relacionados os salários de todos os funcionários das classes A, B e C de uma empresa cuja média é 1.680. Aqui estão as classes A, B, C, aqui estão a variação da classe e a quantidade. Nós não temos a quantidade da classe B. Se a mediana para a distribuição de frequências acima é M, qual é a soma dos algarismos de M? Mas para a gente poder calcular a mediana, que tem uma fórmula um pouco chata aqui, primeiro eu preciso conseguir aquele X ali, senão não vai rolar. Para conseguir aquele X, eu vou usar a informação da média. Né? Para a média, o que a gente faz? A gente pega o ponto médio da classe, né? O ponto médio aqui vai acabar dando 2.400 por 2.200, aqui. Aqui vai dar 1.500, 13.600, 1.800, o ponto médio. E o ponto médio dessa classe aqui está dando 4.800, está dando 2.400 o ponto médio. Agora eu faço uma média ponderada, né? Ponderada pelos valores, pelas quantidades, mas com os pontos médios. Então a minha média ponderada vai ficar 1.200 vezes 20, mais 1.800 vezes x, mais 2.400 vezes 10, dividido pela soma dos pesos, né? Que vai ser 20 mais 10 mais x. E isso tem que dar 1.680, porque eu sei que esse é o resultado. Deixa eu melhorar um pouquinho. Aqui eu vou ter 24 com 3 zeros, dá 24.000.
mais 1.800x mais 24.000 dividido por x mais 30 igual a 1.680. E finalmente 48.000 mais 1.800x dividido por x mais 30 igual a 1.680. Deixa eu dividir por 10 dos dois lados, né? Então, do lado de cá eu vou cancelar aqui, do lado de cá eu vou cancelar aqui. Agora eu vou multiplicar cruzado. Na verdade, o que eu tenho que fazer é mandar esse parênteses para lá multiplicando. Então, eu tenho 4.800 mais 180x igual a 168x. E agora, 3 vezes 168, deixa eu ver quanto é que vai dar isso. 480 com mais 24, 504. Coloco um zero, 5.040. Agora vamos organizar, né? Vou puxar o 4.800 subtraindo, vai acabar dando 240. Vou puxar o 168 para cá, vai dar 12x. Vamos para a nova tela. 12x igual a 240, x igual a 20. Pronto. Consegui o número de elementos aí da classe B, certo? Muito bem, então nossa tabela agora ela está completa, né? A gente pode voltar lá na tabela, a gente sabe que aqui é 20. A gente sabe que o nosso N, né, o nosso número de total de funcionários, então ele é 50. Agora nós vamos atrás do M, que é a mediana, né? Para depois então fazer a soma dos algarismos dessa mediana. Para a mediana, em dados agrupados por intervalos de classe, que é o que acontece aqui, né? Intervalo de classe, tu não tem o valor exato do salário das pessoas, tu tem uma variação de 900 até 1.500. O que a gente vai fazer? A gente vai usar a seguinte fórmula para a mediana nessas situações, né? A mediana, então, nesses casos, ela vai ser o quê? Primeiro eu vou pegar o número que é o limite inferior da classe mediana, tá? A classe mediana. Esse limite inferior da classe mediana, vamos achar onde é que está a classe mediana. Isso é muito importante. A mediana, né? Ela é o valor central. Então eu tenho 20 funcionários que têm os menores salários, depois eu tenho 20 funcionários com salários intermediários e os 10 funcionários que ganham melhor. Colocando esses 50 funcionários numa fila crescente pelos valores de salários deles, eu vou ter dois funcionários bem no meio dessa fila, porque é uma fila com quantidade par. Então eu tenho 50 termos, divide por 2. Os funcionários que nessa fila organizada do menor ao maior salário, os funcionários que estiverem nas posições 25 e 26 são os funcionários que estão no meio da fila e, portanto, eles determinam as posições medianas. Beleza. Como eu quero as posições medianas 25 e 26, eu já sei que não são salários da classe A, são salários da classe B. Por quê? Porque os salários da classe A vão até a posição 20. E os salários da classe B vão da posição 21 até a posição 40. Então é na classe B que estão os valores medianos. Então a gente vai dizer que a classe B é a classe mediana. Importante isso. E aí qual é o limite inferior da classe mediana? 1.500. Esse é o limite inferior. Então ele vai estar aqui na nossa fórmula somando. Agora a gente vai ter uma grande fração que vai multiplicar para uma outra coisa. Nessa grande fração eu vou colocar metade da quantidade de funcionários menos frequência acumulada das classes anteriores. O que é frequência acumulada das classes anteriores? A classe mediana. Considerando a classe mediana, eu olho para as classes anteriores e somo todos os funcionários que estão nas classes anteriores, né? No caso, nós só temos uma classe anterior, que é a classe A, já que a classe mediana é a classe B. Então, são 20, né? A quantidade acumulada de funcionários nas classes anteriores. É apenas 20. Então esse 20 é o que a gente vai chamar aqui de F-ant, tá bom? Esse F maiúsculo a gente usa para frequência acumulada, para somar todas as anteriores. E quando a gente usa F minúsculo, aí é só a frequência daquela classe. Por sinal, o F minúsculo aparece aqui, ó. Tá? O que é o F minúsculo MD? É a frequência da classe mediana, que nós calculamos agora há pouco, que deu 20. Frequência da classe mediana, tá? Então aqui nós temos a classe mediana. Toma cuidado que a classe mediana não necessariamente ela tem que estar no meio, galera. Mas é que ela tem que conter os termos medianos, que são os termos centrais na fila organizada, no hall. Muito bem, só falta um pedaço da fórmula, que é a amplitude da classe mediana, tá? A amplitude
é o quê? A amplitude é a diferença entre o valor máximo e o valor mínimo. É 2.100 menos 1.500. Essa amplitude está dando, então, 600. Ok? Então, aqui está a fórmula, né, aplicada nessa situação de estatística, que é cálculo de mediana numa situação em que os dados estão agrupados por intervalos de classes. Então, vamos lá. Vamos completar essa fórmula. Limite inferior da classe mediana, 1.500. N, número de termos, 50. Frequência acumulada da classe anterior, 20. Frequência da classe mediana, 20. Amplitude da classe mediana, 600. E vamos trabalhar. Aqui eu estou chegando em 25. 25 menos 20 dá 5. Os 600 eu posso simplificar aqui e aqui. 5 vezes 30 dá 150. E somando, está dando 1.650. Essa é a minha mediana. O que ele quer da gente é a soma dos algarismos, e essa soma de algarismos está dando 12, né, galera? Então essa é a nossa resposta nas alternativas, está na letra B, e assim fechamos essa questão de estatística, né, exigente, mas uma questão repetida já aí na AFA, já apareceu algumas vezes essa questão, então toma cuidado com ela, tá bom? Bom, pessoal, é isso. Finalizamos mais uma correção. Agradeço a tua parceria mais uma vez. Não te esquece de comentar, compartilhar, curtir, interage com a gente. Valeu, até a próxima. Tchau!